bem-vindos a mais uma edição do TV UERJ Esportes. Eu sou o Pedro Stait, aqui do meu lado direito está Gabriel Rosa. Tudo bom, meu querido? Mais ou menos, né? Motivos não faltam para a tristeza. E aqui do meu lado esquerdo, Guilherme de Alencar, pelo contrário, né? Comigo tá tudo ótimo, estou muito feliz. Tudo certo? Bom, essa quarta-feira nós vemos bastantes emoções no mundo futebolístico do Rio, do Brasil, com a Libertadores da América e com a Copa do Brasil. Começar um pouco pela Copa do Brasil, o Vasco da Gama deu um show contra o Corinthians, né? Que não é aquele da Série B que a gente conhece, é aquele da Série Y, sei lá qual é. O de Alagoas. E como é que foi o jogo, Guilherme? Bom, quem vê o placar, né, de 5-1, pensa que o jogo foi muito fácil, né? Mas não foi assim, não. Logo antes dos 5 minutos, o Corinthians de Alagoas, né, grande zebra dessa Copa do Brasil, já fez um gol e deixou a torcida muito preocupada em São Januário, né? Já que na Copa do Brasil, gol fora de casa é critério de desempate. Aí o Vasco jogou o primeiro tempo não tão bem assim e tal, mas foi levando. E aos 22 minutos, Moraes cobrou uma falta, Leandro Amaral desviou. E o jogador Jota, do Corinthians de Alagoas, fez um gol contra ridículo. Muito feio, mas foi gol, né? Tá valendo. Pro Vasco. É. Mas aí, aos 36 minutos, o Wagner Diniz foi pela direita, rolou para Edmundo, que entrou na área e, correndo mesmo, bateu cruzado e fez o gol, comemorou com muita vontade ele. E o primeiro tempo terminou assim, né? Pois é, engraçado que o Edmundo fez gol sem ser de pênalti, né? É, verdade. Ele começa a bater uns pênaltis meio cachorrentos ali, mas a gente vê que o Edmundo tem categoria, igual aquele outro golaço que ele fez contra o Criciúma. Mas como é que foi o segundo tempo? Bem melhor, né? Teve o Leandro Amaral, né, que voltou aí. Como é a tônica, isso foi uma tônica. Pois é. Como é que a torcida reagiu? No primeiro tempo ele não jogou tão bem, né? Acho que ele estranhou um pouco o ritmo do jogo, só vinha treinando, não jogava há muito tempo. Aí ele não jogou tão bem e a torcida viu isso, né? E no intervalo, quando ele foi descer o túnel lá pro vestiário, parte da torcida vaiou, outra parte aplaudiu. Mas ficou aquela desconfiança, né, sobre como ele ia jogar jogo, e tal. Eu tava... Você aplaudiu ou vaiou? Eu aplaudi, porque... Ou você fez os dois? Não, verdade. Não, eu aplaudi. Eu acho que ele não foi muito justo, mas hoje em dia o futebol é assim, né? O cara viu o lado dele e se ele tá lá jogando, e ele jogou com vontade, isso que importa. Então, Ele declarou que da parte dele nunca vai faltar vontade. Se não faltar vontade, se ele jogar bem, eu vou aplaudir sempre. Isso é o que importa, né? Mas explica os outros gols. Aos 13 minutos do segundo tempo, o Edmundo enfiou a bola na esquerda pro Alan Madison, que voltou após muito tempo, né? 1,20m. Aí ele, cara, hein? É baixinho, mas... Eu acho que ele é maior de largura do que de altura. É verdade. É engraçado. Quem olha assim, acha até que é uma criança que tá jogando. Ah, mas ele é raçudo. Pegaram ali na esquina ali de São Januário, botaram... Joga aí, moleque, joga aí. Vai lá, criança. Mas ele joga bem. Aí ele foi pela esquerda, chegou na linha de fundo, tocou pra trás, o Moraes só dominou e bateu cruzado. 3-1, que ainda não era um placar lá muito bom, né? Porque com um gol fora de casa que o Corinthians fez... Ficava meio preocupante a situação do Vasco para a segunda partida. Mas aí, aos 20 minutos, o Wagner Diniz foi pela direita e tocou no meio para o Leandro Amaral. Aí a torcida já parou, né? Ficou naquela aflição. Ele dominou ela na corrida, já chegou cara a cara com o goleiro e deu um toquezinho leve por cima do goleiro e fez um golaço, né? Vendeu o goleiro na hora, hein? E aí, como todo mundo já sabia o que ia acontecer, a torcida não resistiu, né? Todo mundo começou a gritar o nome dele. E na comemoração, Edmundo levou ele, apontou pra ele, pediu pra torcida aplaudir. Todo mundo aplaudiu de pé. Aí você vaiou, né? Não, tô brincando, aí você aplaudiu também. Sou do contra, né? É. Não, aí todo mundo aplaudiu e começou a gritar o nome dele. Enfim, parece que com o gol dele já fizeram tá as pazes. Cortaram o dedinho, fizeram as pazes. A situação já tava boa pro Vasco, né? Ah, é, 4-1. Já ficou estabilizado. Mas ainda teve tempo pro Leandro Amaral e Edmundo, que se deram muito bem em campo. Que bom, campo, que bom. Muito bem. Tabelaram. Aí o Edmundo chegou cara a cara com o goleiro e bateu com precisão no canto esquerdo e fechou a goleada aí. 5-1. Engraçado que o Vasco, com esses 5 gols, só ter feito, né? O Vasco é o único time da Série A que fez gols em todos os jogos. Não ganhou nada, mas fez gols em todos os jogos. Muito bom, Vasco. E o próximo jogo, o jogo da volta, vai ser dia 14 de maio. E tem uma curiosidade, né? Pois é, como o estádio do Corinthians de Alagoas é um estádio pequeno, capacidade para 5 mil pessoas. E não tem refletores. Então o jogo vai ser de tarde, aproximadamente 3h30, 4 horas da tarde.
E aí o torcedor vai ter que faltar o trabalho pra assistir o jogo do Vasco. Qual é o nome do estádio? É Pacaembuzinho? Mas enfim, olha só, que piada idiota, desculpa, gente. Olha só, é só... O quê? O Corinthians tem que ganhar de 4-0, né? 4-0. 4-0. Que não é muito difícil depois que a gente viu ontem. Convenhamos, é muito difícil o Vasco não deixar de fazer. Mas depois que a gente viu ontem, acho que não é mais, é impossível. Mas vou ligar só um adendo aqui rapidinho, que o Botafogo e o Atlético Mineiro vão jogar hoje pela Copa do Brasil, só pra terminar esse assunto. O duelo de técnicos desesperados que ficaram sem garra nada nesse campeonato. Esse jogo é uma revanche, tá, uma revanche da Copa do Brasil do ano passado, que nas quartas de final do ano passado, Botafogo e Atlético Mineiro se enfrentaram e o Botafogo levou a melhor no ano passado, né? Vamos ver uma discussão de arbitragem que favoreceu o Botafogo. É o Botafogo sendo favorecido pela arbitragem. É. Que complicado. Foi curioso, né? Que nas quartas de final eles foram beneficiados por um erro, na semifinal foi o contrário, né? É, a justiça divina. Eu acho que Deus vê muito futebol, né? Ele se amarra muito. É, Geninho e contra a Cuca, né? Os dois estão desesperados. E o Geninho quase foi pro Flamengo, mas aí acabou o Caio Júnior. O que você acha melhor? Antes de entrar no mérito. Não sabe, tá difícil. É páreo duro. Ali tá ali. Mas você tá nivelando por baixo, né? É, ali. Hoje em dia tá difícil, né, ter boas opções. Não, os técnicos melhores já estão empregados. É isso aí. Os técnicos de ponta hoje são o Muricy, Abel e o Vanderlei. Eles todos estão... E o Joel que tá indo muito bem, né? Foi. Reparou, pessoal, que eles tratam só pelo primeiro nome, né? Eles são índios, cara. O Abelzinho, o Bebel. Bom, vamos falar logo, o tempo corre. Papai Joel. Vamos falar sobre a Libertadores da América. O Flamengo fez uma coisa impossível. Foi tomar 3 gols e não fazer nada. E acabou sendo eliminado. Como é que foi o jogo, Gabriel? Foi muito triste. Ontem o Flamengo quis dar um presente pro Joel Santana, que se despediu ontem do comando do Flamengo, e partiu pra cima do time do América e deixou muito espaço na zaga. Ainda o Fábio Luciano não pôde jogar ontem, sentiu uma lesão, não pôde jogar, entrou o Leonardo, que é muito fraco tecnicamente. Aí o Cabanhas aproveitou e fez um gol. Aos 20 minutos do primeiro tempo, o Cabanhas fez o primeiro. Aí a torcida deu aquele baque, mas a torcida continuou apoiando. Aí o time ainda continuou indo pra frente. Aí veio o segundo gol. Aí no intervalo o time saiu vaiado de campo. Aí quando voltou pro segundo tempo. O Joel tirou quem? Tirou o Kleberson e botou o Obina no lugar dele. Porque aí o Obina virou tipo agora o Salvador da pátria, das boas novas do Flamengo, e acabou que dessa vez não aconteceu nada, né? E é engraçado que o Cabanhas, além de parecer o Guilherme... Não, eu tô brincando, o Cabanhas é mais feio, eu acho. Não, acho que você é mais feio. Não, tô brincando, é olha difícil, só. Mas ele joga ele mais. Ele fez uns golzinhos. Será sem vergonhas, hein? O primeiro gol, que foi aquela a cobertura, bateu 7 vezes, depois ainda bateu de novo no cara. E o terceiro gol, que o segundo dele, foi na cabeça do Tardelli, se não me engano. Não sei. Desviou na barreira. Foi numa cabeça raspada, na cabeça lisa, e venceu o Bruno totalmente. E pra ver como o resultado era inacreditável, os jogadores do Flamengo, no momento do terceiro gol, colocaram a mão na cabeça, ficaram olhando pra bola dentro do gol sem acreditar. Joel, naquele desespero, botou o Renato Augusto e um pouco tempo antes de entrar do Tardelli, no lugar do Souza, que perdeu muito gol ontem. E nada aconteceu. É uma tristeza, né? Agora o Caio Júnior, que estava sentindo um sortudo, tá começando a ver o outro lado da moeda. Chegou e falar em ser campeão mundial. Ih, essa foi a crise mais rápida que eu já vi. 2 jogos bastaram. Não, ele nem assumiu quando... Não, eu sei, a crise do Joel. Ah, tá. Porque o Joel quase foi vaiado, ou foi, sei lá. Mas é impressionante. Mas eu achei que a torcida ia xingar ontem o Caio Júnior, né? Pô, o cara chega, mais energia, já tem, o cara já fez, dançou o suficiente. Azarado pra cacete. Bom, continuando a falar sobre a Libertadores, o São Paulo ganhou o Nacional do Uruguai com gols do Adriano. Um gol horroroso, daquele Brutamonte. Gol do Imperador. E o gol do Dagoberto, ele mas passou... Mas Adriano só faz gol no Boi Bumbá. E vai jogar contra o Fluminense. O Cruzeiro, assim como o Flamengo, vai embora fazer as malas e se dedicar só ao brasileiro, porque perdeu pela segunda vez, vai embora pro brasileiro. Só brasileiro agora, não quer mais saber de Libertadores, porque foi pro saco, perdeu de novo por 2-1 pro Boca Juniors. E o Santos vai jogar contra o Cúcuta da Colômbia hoje. Ele foi, no primeiro jogo em Santos, foi 2-0. Belíssimo placar para Libertadores. Sai adversário da América. Pois é. O Santos pode perder por 1-0, que se classifica. E se fizer um gol lá, vai complicar muito a situação. Aí o Santos tem que fazer... o Cúcuta vai ter que fazer 3 gols. Bom, ponto final. Nosso tempo acabou. Foi um prazer apresentar o TV Verde Esporte. Muito bom ficar aqui na mesa com vocês. Um beijão para a Bia. Um abração para o Ciro, que estava aqui no estúdio com a gente. E a gente se encontra numa próxima conexão.